Chegar é apenas Chegar sobreintuir apenas o sobreintuir o percurso percurso findo. Morreria quantas Morreria vezes quantas fosse vezes fosse preciso preciso para isso. Morreria com um sorriso Morreria no com um sorriso rosto no rosto entre as caixas vazias de um porto. O mar em seu meio é um deserto. Chegar apenas sobreintuir o percurso findo. Morreria quantas vezes fosse preciso para isso. Morreria com um sorriso no rosto entre as caixas vazias de um porto. Mas meu corpo continuaria sendo levado, eu pressinto, entre as mercadorias. Destruídos os relógios, as horas também são destruídas. Quantas vezes possível fosse. Não existe mais calma, porque não existe mais pressa. As linhas, os limites daqui, de onde os enxergo, provavelmente já não se distinguem. São as mesmas coisas muito distintas. Corto os pés ao pisar em uma concha, queimo os braços se pular no mar. Ter visto tudo é o mesmo que jamais ter enxergado coisa alguma. Quando penso no que vi, revejo, desvejo, Egito. Tingem-se de púrpura as nuvens de monções antigas, são prateadas as aves de secretas lagoas. Já não me tangem, fogem, se resguardam da palma da mão, as minhas imagens se negam. Só sobram e se igualam coisas tão distantes, diversas, as mesmas, rolam fugidias e por fim estancam, permanecem, se ocultam em qualquer lugar nenhum. Toda curva é pródiga para neblinas, todo mar para redemoinhos. Tenho as costas estreitas para carregar os seixos que beiram aquele rio. Tenho as mãos pesadas, toneladas, incapazes de segurarem o que quer que seja. Há muito não almejo uma única verdade, porque todas as tenho. Há tanto vejo passarem em alturas impossíveis os dias sobre o casco deste navio. Ainda que cantem como sempre, já não cantam mais as aves. Estive em todos os mares e todos os mares em mim já estiveram. O que resultou, de fato, foi este barco, esta única coisa possível ao cabo. Ter visto tudo é como jamais ter enxergado o que quer que seja. Sinto nas costas o vento que emana das coisas quando se dobram sobre si mesmas, quando formam os seus interiores. São ventos que não movem moinhos, mas que não tardariam em derrubá-los. Meu corpo, exposto ao sal e ao sol, já não consegue mais sentir-se incômodo. Eu não perceberia sequer se as cordilheiras da terra em meu corpo vivessem como cancros. Por isso, sempre que abro os olhos e busco, me ausento. Por isso, sempre que saio, preciso me repor, sôfrego e arfante em mim. No espaço que deixo vago, que deixo incerto em minha ausência, no espaço em que tudo basta em si mesmo, nos campos cujos frutos já conheço porque desde a semente os experimento. sempre que busco, não encontro apoio, pairo num vazio grávido de ânsias, retorno a mim ainda mais sedento por havê-lo procurado. Ter visto tudo é o mesmo é o que mesmo do que jamais jamais ter ter enxergado nada. De que servem os mares se nenhum deles termina ou começa? Se sempre retomamos ao mesmo lugar, ao cabo de tudo, ao princípio, de que servem os mares? Tivessem antes os sábios razão e caíssemos junto ao nosso inútil barco numa quina que dá infinitamente. Mas nenhuma bandeira, nenhum risco, ninguém para legitimar um sucesso. Tivesse antes eu razão quando parti, pensando em encontrar um mundo no meio do caminho, pois já tenho encontrado há muito a mim. Mas o caminho não tem sequer meio. E o que encontrei foram apenas faces absurdas, esquadros quebrados, medidas repetidas, apenas formas que jorravam de palavras já conhecidas do que eu encontrei. O sol, a resvalar em minha pele, a correr a madeira do assoalho, a escorrer pela proa caminho do fundo do mar. Vi paisagens a se vir,
Me eram familiares desde o começo e, se fora possível, seriam ainda mais familiares ao fim. Um corpo, contudo, sempre será seus limites. Sonhei e tornei a sonhar os mesmos sonhos. Mas, Pálido de correr o mesmo círculo, sóbrio por já tê-lo percorrido, nem ao menos tonto, nem ao menos mareado, louco ao menos, busquei o centro, o óbvio centro, e estanquei sobre ele. Só depois de decorados os caminhos do mundo, depois de percorridos, depois de desenhados, depois de subsumidos, foi que me discernei. Foi que me vi irremediavelmente só. Foi que tombei no mar os mastros, que releguei aos peixes as velas, foi que me deitei sobre as cordas emaranhadas, foi que jazi. Ter visto tudo é o mesmo que jamais ter enxergado coisa alguma. É o mesmo que jamais ter enxergado coisa alguma. Ainda que tenha tentado, mesmo assim, me insurgir. Sob os dedos, a violência silenciosa que só as coisas imaginadas possuem, prevendo os choques que elas podem produzir com as coisas reais. Senti um barco, um útero. Esperar que, cansado, o céu me tornasse outro, me diminuísse para que eu pudesse então crescer e para saber onde ir. Sentir o barco um berço, cujo movimento surgisse unicamente para me provocar o sonho, me apontar o melhor caminho, mais seguro, ainda que mais impossível. Sentir o barco uma parte de meu corpo, que se deriva pelo mundo, que consegue ligar os mais distantes e ignotos portos, as línguas mais estrangeiras. E tudo resultou também num círculo, este sem centro algum. Eu era apenas um homem deitado ao longo dos dias e aquele navio era um navio. Ter visto tudo é o mesmo do que jamais ter enxergado coisa qualquer. Eu era unicamente eu mesmo. O mar era o mar também. O mar incapaz de molhar um olhar seco. Constantinopla a encostar seus dedos em Deus, a Bahia a desesperadamente baixá-lo. Tallinn a negá-lo desde o princípio, respostas várias diante de um problema repetido. Em nada resultou nenhum esforço. Resultou na solidez deste barco, um eterno ponto de chegada, um eterno ponto de partida, para qualquer teorema. Nunca nos respondeu voz alguma. Estar onde as vontades mortas de qualquer onda me quiserem, ignorar se há qualquer vontade, no que quer que seja, saber que todo o movimento leva a uma única ação, a de estar. Este durante Que sempre se reforma, que se reengendra, que nunca é princípio, que não se permite ao fim, que é sempre durante. O mar, em seu meio, é um deserto. Eu não saberia me guiar pela forma de uma ou outra gota, pelo desenho de uma ou outra nuvem que se fizesse. Nos ignoram as constelações. O irrepetível a olho nu diariamente repetido. Uma secura que desola a garganta silente. O barco. Em que mar estará? Estará em algum mar. Não abrirei os olhos. Seria em vão. Há apenas formas do mesmo. O olhar desejante erraria. Talvez esteja o barco a milhares de quilômetros de uma costa. Talvez tenha decidido rasgar o continente pelo ventre. Talvez seja este sol o mesmo que alimenta os galhos de árvores monstruosas que talvez me circundem. Talvez tenha se construído a capital de um país ao redor deste barco. E, no entanto, eu estaria no mar de qualquer maneira. E ele ainda me apontaria um trajeto cuja forma só se conheceria quando fosse tarde demais para vivê-lo. Quando fosse irremediavelmente passado, ancorado e seguindo. Ter visto tudo é o mesmo do que jamais ter enxergado coisa alguma. É impossível anteceder uma única certeza. Chegar
é apenas sobre intuir o percurso finto.